Aí, turma, o Messias baixando a S10, aquela que trocou o virabrequim. Já, o motor já tá no lugar. Aí, pessoal, olha que legal. Tudo lavadinho, certinho. Motor encaixado. Ficando filé aí, Messi? Tá filé. É isso aí. A S10 trocou o virabrequim, tá do jeito, galera. Então não podemos esquecer a nossa introdução tradicional. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto. Eu falo da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM, Bastidores da Mecânica. Aquele que será o seu canal preferido do YouTube. E se já for seu canal preferido do YouTube, então já chega de voadeira no like aí, pessoal. E faz esse like levitar, beleza? Final de semana, dois vídeos bem interessantes aí que a gente teve, né? Bastante aceitação. Como eu comentei com vocês no outro vídeo, né? Um cliente ligou de Cuiabá para vir trocar óleo de câmbio aqui. Estamos esperando ele. E aqui o deixa eu ficar para cá, né? Na luminosidade ali do portão. S10 já está com o motor no lugar. Então já está hoje, já daremos partida nela. Aproveitou para dar uma limpada ali na TBI. Carrinho do Messia. Celtinha, pessoal. Fez uma revisãozinha aqui de falha. Tipo, que estava falhando. Tinha uma faísca. Deixa eu falar com a Angelina que ele fez o serviço. Aqui na Silverado. Já vamos acabar de sangrar o freio. Vou tocar todo... Oh, aí está ele, o menino chinês. Vídeo seu menino chinês, né, vídeo, né? Dá um joia pra galera, Chino. O pessoal quer ver o seu joia, Chino. Aê, agora pronto. Ali o Eugênio agarrado na orelha dessa Mitsubishi aqui. Sendo ali no Celso ali, o que tava estragado mesmo que você falou? Os cabos e as velas. Tava escapando faísca, né? Tava, falhando. Falhando. Aqui, pessoal, uma Mitsubishi Triton. Fazendo a revisão do... Revisão básica, óleo e filtro. Protocolo do motor. E é isso aí, essa luminosidade. E aqui, turma, na Triton, aquela do cabeçote, que tava com aquele material branco entupindo as galerias. O cliente autorizou o serviço. Vamos arrancar o motor agora. Vamos remover o motor. Enquanto um faz o motor, o outro faz a parte de baixo. A gente autorizou tudo, fazer a parte do motor e a parte da revisão de suspensão e troca das peças. Deixa eu ligar o farol aqui para mostrar um detalhe para vocês, gente. Pera aí. Aquela travessa ali. Vendo a quantidade de óleo e terra grudada ali. Vai ficar melhor para a gente ver quando tirar o motor. Quando tirar o motor eu mostro pra vocês aí como tá antes e depois do serviço. É aquilo que eu falo pra vocês, pessoal. Mão de obra não se compara. Bom, já mostrei o motor. Agora será feita a remoção dele pra reparar o vazamento. Trocar o jogo de junta. Vamos trocar de todas as juntas, os retentores, as guarnições. Fazer daquele talentão mesmo. Nota 10, pessoal. Então é isso aí, galera. PDM de segunda-feira no ar. Vamos dar aquele giro na oficina. Combinado? Falou. Valeu. Opa, como que eu esquecendo? Segundona. Aquele abraço. Aquele abraço do BDM. Padrão Águia de qualidade naquele abraço. Falou. Aí, galera. Pit Stop Águia Automecânica. Vamos fazer aqui uma troca rápida. Disco e pastilha. O cliente tá em viagem. Tá saindo pro Pará agora, pessoal. E vai ser trocado o disco e a pastilha dele. E quando a gente tá com pressa para ajudar, não quebra o parafuso de roda. Como vai tirar o disco? É fácil, só bater o parafuso aqui, que o disco fora já sai fora já. Aí tá um. Tá os mecânicos, um de cada lado. Tá o Eugênio desse lado aqui. E os outros dois do outro lado ali. Fazer aquela
aquele vapt-vupt, parecendo um box da Red Bull. Beleza. Aí, pessoal, essa Hilux aqui, o que pode ter acontecido com ela? Que originalmente ela é aquela roda de ferro, né? Aí o cliente colocou a roda de alumínio, a roda de liga leve da Hilux SRV, e o pessoal que colocou a porca serrou a ponta dos parafusos. Tá vendo? Serrou a ponta do parafuso. Da cabeça do parafuso. Deu uma diminuída nele. Porque essa porca ela tem fundo, tá vendo? Ó, peraí. Aí, essa porca tem fundo, olha o pedaço quebrado aí dentro. Esse é o pedaço quebrado da porca. Como ela tem fundo, o parafuso tem que cortar pra ficar bem aqui dentro. Não sei quem fez isso, mas tá bom. Bora lá. O disco já foi removido já. Ali pra tirar o parafuso é no carinho. Porrômetro. Isso aí. Bem, pessoal, pit stop Águia, parafuso disco pastilha, e aqui do lado Eugênio milionário, 16 anos de casa, até o parafuso já foi trocado já. Brinca com a galera. Ou será porque tá perto da hora do almoço, Eugênio? Hora do almoço, fome, né? Deu aí, Messias? Ó, Messias, gente de boa também. Todo mundo agarrou na orelha do bicho aí. Essa que é a vantagem da equipe aqui, galera. Pessoal, aqui ó, ficou todo mundo agarrado aí, ó. Pega do lado, pega do outro e já mexe lá, ó. Me lembra aquela foto daquele vídeo, daquele filme De Volta para o Inferno. E o filme, o nome do filme em inglês é Em Como Valor, ou seja, Valor em Comum. Aquela foto que os caras estão em retirada e um carrega outro nas costas. Muito top aquele filme, hein? Se você puder assistir, assista-o. De Guerra do Vietnã, dos melhores filmes de Guerra do Vietnã, na minha opinião, é aquele. O título em português é De Volta para o Inferno, e em inglês é Em Como um Valor, com Gene Hackman. Gene Hackman. O Lex Luthor do primeiro Superman. Aí. Muito top, hein? Então é isso aí, pessoal. Hoje, Top Águia. Pronto.
Pessoal, e aí, ó? Aproveitamos que a gente acabou de ver o pessoal lubrificando as portas aqui da Triton na revisão. Sabe quando o seu carro fica com barulho na dobradiça e não para? Aí você passa óleo aqui na dobradiça, vai passando a outra dobradiça de baixo e fica um rangido alto. Pois é, barulho aqui, ó, no limitador da porta. A solução é você lubrifica ele. Passa um pouco de spray aqui no corpo e aqui e para o barulho, beleza? Já peguei algumas caminhonetes com barulho que não parava e é no limitador, beleza? É isso aí. Escutaram esse barulho? Escutaram esse motor em funcionamento? É o motor da S10. E vocês escutaram, foi o motor a partir do inaugural dela. Foi a primeira, né? Aí, pessoal. Pegou no tipo. Agora vamos deixar ele lubrificar bem, aquecer o motor. E vamos ver como é que ficou. Beleza? É isso aí. Aí, turma, aqui tá a Triton, já sem o motor. Como eu falei pra vocês, presta atenção nessa sujeira aqui, ó, tá vendo, ó? Tá incrustada de barro, óleo velho que escorreu do motor, principalmente nessa aí. E claro, vai ser desencardido toda essa parte de aqui do cofre do motor, né? Travessa do câmbio, diferencial dianteiro. Vai ser feita toda essa higienização do cofre do motor. O motor está aqui retirado. Água vazamento na dianteira, na traseira. Ó, vazando o retentor do volante. Vazamento embaixo aqui, ó. E, pessoal, o cliente não reclamou de embreagem pra gente. A gente não colocou no orçamento. Ó, o disco de embreagem. Não tem mais nada, galera. Aquele derrapante, ó, ficou liso, liso, liso. Não tem como nem andar isso aqui. Esse carro, se montar, ele não anda. Não sabe lugar. Não sei como é que tava andando esse carro. De tanto desgaste. O volante do motor. Os coxinhos do motor também quebrados. Então tem que colocar isso aí. Então, pessoal, isso aí, ó. Como eu digo pra vocês, o cliente não reclamou de embreagem, a gente também não colocou. Até colocar um kit de embreagem sem ver, né? Não tem como. Mas vamos agora ver o que precisa mais e passar pra ele. Beleza, galera? É isso aí, ó. Serviço da Triton, da troca do cabeçote. Reprova do motor em andamento. Falando nisso, deixa eu aproveitar aqui, ó. Aí, ó. Esse aqui é o Corolla da Rádio Patroa. Dá uma olhada nele, pessoal. 2002. XEI automático. Hã? Fez os carros da Águia. É, quase toda semana alguém pergunta, quer vender? Ó, automático. Todo mundo quer vender. Teve um dia interessante, a gente foi no mercado, paramos lá, o cara, quer vender? Aí depois a gente foi na van, quer vender? E fomos em outro lugar lá, quer vender? Então, aí ó, a viatura oficial da Águia, mais uma. Que aqui é S10, a gente já tá terminando ela aí. Já funcionou, beleza, bonitinho. Vamos ver o que se sucede. E a Hilux da revisão, pessoal, tá esperando chegar algumas peças. Aí como a gente precisou do elevador, tiramos elas do local. Tiramos ela do local do elevador, mas tá aqui no jeito, ó. Beleza? Bora lá.
Aí, turma. Os carros parados aqui do outro lado da rua. O que aconteceu? Estamos dando um talento na fachada, galera. Estamos dando aquele tapa na fachada pra gente dar uma renovada nas letras, nas cores. Vamos ali, daqui tem uma parede pronta ali, ó. Toda pintada essa parede da esquina aqui, ó. Já tá pronto. Aí a parede da esquina já tá pronta, já pintada, fundo. E ali, ó, vai renovar o vermelho. E para renovar o vermelho e mudar a logomarca agora, né, que agora é Águia Automecânica, vou tirar o assistência técnica, tem que dar um fundo cinza, galera. Senão, não cobre de vermelho. Aí vai dar esse fundo cinza primeiro ali que o rapaz tá dando. No vídeo, não sei se você vai ver, mas é um fundo cinza bem claro. E com esse fundo cinza, aí a partir daí faz aquela fachada nova, beleza? Ali, Iron Man, o pedreiro super-herói, e o seu parceiro, Charles Bronson. Dá um alô pra galera aí, Iron Man. Olha lá, Iron Man e Charles Bronson, ele é o pedreiro. E aqui o pintor. Beleza, galera? Estamos dando aquela reformada no prédio. Tá um renovado ali, tá com 10 anos. Sede própria, galera. Graças a Deus, a sede é própria. Graças a Deus, sede própria. Em 2009, eu comprei 2008, para 2009 eu comprei os terrenos. Aí para construir, eu fui pegar um FCO do Banco do Brasil. Aí teve um infeliz das Costa Oca, um filisteu, que falou que FCO não saía. Que FCO era o mesmo que ganhar na Mega Sena. E falou que FCO... tem que ter pistolão, tem que ter a costa quente. Falei, rapaz, espera aí que eu vou resolver isso aí. O que que eu fiz? Fiz uma campanha de oração. Antes da campanha terminar, assinei o contrato do FCO, galera. E graças a Deus estamos aí, ó. Com a sede própria. E paguei a última parcela do FCO agora em maio de 2019. Fiz para 10 anos. E se eu tivesse pagando aluguel ainda, como é que fazia? Aluguel acaba quando? Então, pessoal, essas histórias eu vou contando para vocês ficarem inspirados, se inspirando. Ô, Gildo. Ei, Gildo, deixa eu falar uma coisa pra você, Gildo. Fiquei com ciúmes, hein? Eu vi você comentando lá no canal do Dr. Carro, hein? Tô brincando, Gildo. Ô, e você comentou num vídeo que ele tava mostrando uma outra oficina. Vocês não querem falar lá pro Dr. Carro da nossa oficina aqui, do canal, pra ele dar aquela força, pra nós dar um upgrade no nosso canal aí? Beleza, galera? Então é isso aí. Encerrando mais um BDM hoje. Eu vim mais cedo aqui pra vocês verem a fachada. Vai aquela dica de ouro. Mas antes de dar a dica, deixa eu dar uma olhada aqui, deixa eu conferir. Meu Deus do céu, eu não acredito. Você ainda não é inscrito no nosso canal? Mas jovem, não faz isso, tá? Cara, dá essa moral pra nós aí. Pense em inscrever no nosso canal. A gente tá trabalhando aqui, ó, dedicando bastante tempo pra vocês. Pra transformar o BDM, os bastidores da mecânica, no seu canal preferido do YouTube. É um dos poucos canais e, segundo o comentário, o único canal que trabalha com caminhonete. Nosso foco aqui é 80% caminhonete, galera. Toyota, Mitsubishi, S10, Range, Nissan, tudo. O foco mesmo é Toyota, como vocês já perceberam. Nosso forte carro-chefe é Toyota. Afinal, eu já trabalhei na Toyota, tenho experiência, tenho know-how da marca e conheço como é que funciona. Então, galera, não sei como é que tá ficando em meu olhar com esse sol, mas enfim. Se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. Dá like no vídeo e compartilha nas suas redes sociais. Beleza, galera? Tamo junto e aquele abraço!